Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo do Palácio do Planalto o encontro da presidenta Dilma Rousseff com participantes da 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente. O evento reúne jovens e adolescentes de todo o país na cidade de Luziânia, Goiás. Acompanhe. Você vê imagens ao vivo aqui pela TVN BR da presidenta Dilma Rousseff, no Palácio do Planalto, cumprimentando os jovens que participam do 4º encontro da 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente. Que se sentem em seus lugares. Pedimos silêncio, por favor. Jovens, por gentileza, um minuto de silêncio. Por favor. Pedimos a todos que se sentem em seus lugares. Neste momento, convidamos os estudantes Samela Rouane de Avis, delegada do Estado do Pará, e João Paulo da Silva, delegado do Distrito Federal, para procederem à leitura de carta elaborada durante a 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente. A senhora presidenta do Brasil, Dilma Rousseff. Nós, adolescentes e jovens delegados da 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente, viemos visitar a senhora e entregar um presente sustentável. Trazemos nesta caixa 108 projetos para escolas sustentáveis, representando os 26 estados e o Distrito Federal. É um sonho que sonhamos juntos com muita gente. São quase 18 mil escolas, mais de 3 mil municípios do Brasil e quase 9 milhões de pessoas. Para nós, jovem educa jovem e uma geração aprende com a outra. Tudo a favor de uma vida boa e um ambiente legal para todos, incluindo nós, os seus netos e futuros bisnetos. Nas outras conferências, desde 2003, nossos amigos e amigas assumiram responsabilidades junto com o presidente Lula. Nesta 4ª conferência, viemos fazer uma pergunta. O que podemos fazer juntos que não conseguiríamos fazer sem a senhora? Queremos assumir um compromisso com a senhora e seus ministros. Vamos fazer a nossa escola ser mais saudável, legal com o ambiente. Para ser um lugar bom de aprender e ensinar uma nova lição. Cuidar e mudar nossa cidade, o Brasil e o mundo. Luziânia, Goiás, 26 de novembro de 2013. Neste momento,
os delegados Samela Rouane de Avis e João Paulo da Silva procederão à entrega simbólica de cerca de 18 mil projetos para a construção de escolas sustentáveis, elaboradas pelos estudantes ao longo do ano de 2013. Você acompanha ao vivo imagens da presidenta Dilma Rousseff no Palácio do Planalto, recebendo das mãos dos jovens que participam da 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente, propostas para tornar as escolas em espaços sustentáveis. Ao lado dela, a ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira. Cerca de 700 jovens participam desta conferência que é realizada na cidade de Luziânia, fica próxima a Brasília, mas no estado de Goiás. A abertura da conferência foi realizada no último sábado e esses jovens estão debatendo ações para tornar as escolas brasileiras sustentáveis. Com a palavra, senhora presidenta da República, Dilma Rousseff. Boa tarde. Vamos falar mais alto, já que estamos aqui. Boa tarde. Isso, agora ficou bom. Primeiro, eu queria cumprimentar vocês, porque eu vi aquela questão que vocês levantam a mão assim e todo mundo fica em silêncio. Eu vou ensinar isso aqui para os meus ministros. Depois... Eu quero cumprimentar todas e todos que estão com a pintura do índio. Quero cumprimentar todos eles. Quero dirigir um agradecimento especial à Samela e ao João Paulo. E, por intermédio da Samela e do João Paulo, eu cumprimento todos os estudantes que participam da 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente. Quero dizer para vocês que eu nunca vi nenhuma conferência tão forte quanto essa. Cumprimento a nossa ministra que está aqui com vocês. Cumprimento o Henrique Paim, que é o ministro substituto da Educação. Queria cumprimentar todos os professores e as professoras. Cumprimentar o Tiago Linca, representante da Rede Juventude pelo Meio Ambiente. Agradecer a presença dos jornalistas, dos fotógrafos e dos cinegrafistas. Essa pergunta que vocês fizeram, eu acho que ela merece uma resposta. Sabe o que nós temos de fazer juntos e que a gente não consegue fazer separado? É construir um Brasil que respeite o meio ambiente. Oh. Sabe por que nós não conseguimos fazer separados? Porque essa preocupação com o meio ambiente tem de ser do governo e tem de ser de todas as brasileiras e os brasileiros. Agora, é muito bom que seja dessa Conferência Infanto-Juvenil, porque aqui está o futuro desse país. E nós temos de buscar justamente essa questão de fazer com que o Brasil possa crescer, incluir todos os brasileiros e as brasileiras, não deixar nenhum de fora da riqueza, mas também garantir que isso seja feito preservando o meio ambiente e conservando com políticas de prevenção. Eu fiquei muito feliz de receber essa caixa. Essa caixa é um tesouro, porque nela tem um presente
que é o presente que faz diferença. Nela vocês estão fazendo propostas. Nelas vocês estão colocando o que vocês acham que são as sugestões e as práticas que vocês vão adotar e que nós todos temos de adotar. Eu fiquei muito impressionada com o que me contaram da conferência, principalmente porque eu soube que tem uma quantidade enorme de escolas que estão nesse projeto de escolas sustentáveis. São milhares. E fiquei ainda mais interessada quando me falaram que tipo de projeto vocês estão desenvolvendo. Me disseram que são projetos que vão da dessalinização lá em Fernando de Noronha, passando por horta ecológica, coleta seletiva de lixo, que é algo que a gente, de fato, quando aprende desde cedo, nós vamos fazer como algo que é automático em nós. A gente vai adquirir tanta consciência, que é importante separar, de fato, o lixo em lixo que é degradável, em lixo que não é degradável e fazer outras distinções, que nós seremos capazes, e aí nós que eu estou falando não é nós não, é vocês, que são mais capazes do que nós adultos. Por quê? Porque vocês vão colocar isso para suas famílias. E a gente sabe, eu tenho filha e tenho neto, a gente sabe a importância que na vida da gente tem as crianças e os jovens. Na vida de qualquer família e qualquer mãe, qualquer pai, vocês dando exemplo, a gente segue. Então, eu acho muito importante. A questão do replantio de árvores, né? Uma cidade, uma comunidade, uma rua com árvores é uma rua muito mais ecológica, mas é, sobretudo, também um lugar melhor de viver. A questão da proteção às nascentes dos rios, no entorno das escolas, da prevenção de desastres, em muitas cidades a gente sabe que tem isso. Eu acho, então, que vocês têm uma grande contribuição a dar. Eu quero dizer para todos vocês que o Ministério da Educação está empenhado também em assegurar um apoio crescente a essa questão das escolas ecológicas, das escolas sustentáveis, e isso vai se refletir no fato de que o ministro Paim me comunicou que nós teremos uma meta de chegar até 10 mil escolas ainda em 2014. Quero dizer para vocês que o nosso país tem de ser um país comprometido com o meio ambiente. Nosso país tem de combater o desmatamento, tem de lutar por práticas ecológicas na área principalmente da produção agrícola, e tem também de defender energia renovável, proteção dos seus biomas, proteção da biodiversidade, assegurando que no Brasil se possa, e seja um exemplo disso, nós possamos ser um país desenvolvido, mas um país verde. Porque verde são a quantidade de matas que nós temos ainda. Se os países do mundo diminuíram as suas matas ao longo da história, o Brasil ainda, apesar de ter perdido muito na Mata Atlântica, tem toda uma floresta amazônica a garantir que seja preservada e a garantir que seja essa nossa reserva. O respeito também às pessoas é algo fundamental na questão do desenvolvimento sustentável. Mas o respeito também às populações tradicionais, às populações originárias, como os índios e os quilombolas do nosso país, é algo muito importante. Por fim, eu quero dizer para vocês, ó, é muita alegria
Eu soube até que um nosso companheiro, quando viu a conferência, chorou de emoção. Eu acho que vocês nos emocionam no mais fundo do coração. Pode ter certeza que essa visão que eu tive aqui hoje ao chegar, nunca vou esquecer. Foi, de fato, uma maravilha. E aí, viva o nosso Brasil sustentável, viva a conferência, a quarta conferência. Um beijo no coração. Senhoras e senhores, jovens, está encerrada esta cerimônia. Você acompanhou o encontro da presidenta Dilma Rousseff com participantes da 4ª Conferência Nacional Infanto-Juvenil pelo Meio Ambiente, onde estão reunidos desde sábado em Lusiânia, Goiás, para debater ações que tornem as escolas brasileiras sustentáveis. Os estudantes entregaram à presidenta mais de 100 propostas que já foram elaboradas por eles durante a conferência. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.